Bom, o que nós vamos aqui? A temporada do Porsche 911 GT3 RS. Sei lá, o último GT3 que saiu. E no bracket de iniciante nós temos o lendário DB11 mais o Évora 410. Como eu ganho o meu DB11 está duas estrelas e o Évora 3? Eu pensei, por que não demonstrar o meu lixo de habilidade nesse jogo com um carro que também é considerado lixo pela comunidade? Pô, não trata do Évora assim, tio. Desde que ele trocou de jogo, ele desceu de classe, desceu de categoria. Bom, se levarmos em consideração que o Evora 410 surgiu na 8 em 2017 como carro topo classe B, se bem que ele não foi beneficiado com a extinção dos outros carinhas. Diagramas lendários, P&D, e hoje passou por muita coisa, bons momentos, momentos ruins, e hoje tá aí. Pô, no Asfalto 9 é uma história um pouco diferente. Presente desde o lançamento, como intermediário barra básico. Falar intermediário com Evora soa exagerado demais. É apenas uma evolução do Challenger CRT8, o carrinho focado em velocidade e decepcionante no resto dos status. Sorte que na temporada da Lotus tinha uma peça importada. Aí eu resolvi tacar na velocidade para ver se ia adiantar alguma coisa. Ou seja, nada. Só os profundos conhecimentos, mais de 8 mil, não vou conseguir me safar dessa. Mas bem, temporada do Porschão. Correndo com Évora, só pra pegar o ranking iniciante e acabou. Não criei muitas expectativas, mas só rolando caçada do Viper. Calma, vamos começar com o Viper ainda neste vídeo. Só porque ele vai vir o próximo, a gata de Spoiler. Ou pra quem acompanha a comunidade no YouTube, em um dia eu deixei 4 estrelas. Fora que, antes da caçada começar, faltava uns 9 diagramas para desbloquear. Ai, se toda caçada fosse assim. Ah, só o Évora e o lendário DB11. Já que, olha, aqui não precisou cortar, pois o jogo já veio direto assim. E, como a regra é clara, carro inglês tem que ter cor verde, acabou. Tá legal. O que eu ia dizendo antes? Ah, sim, o excelente drop da caçada do Viper ACR. Queria que toda caçada fosse assim, mas só porque é um intermediário barra topo para pistas com muitas curvas que eu não tenho muito conhecimento, né? Se bem que o Resolve X está duas estrelas e preciso da M4 GTS meu pai. Coitado daquele caminhão. Preciso da M4 bem upada para conseguir os diagramas do Resvânio ou para ter uma maior chance. Se bem que o drop tá mais ou menos. E antes de partir para o sim, eu preciso do Resvânio X. Afinal, a corrida do subindo. Não sei se esse é o nome, subindo para o centro ou. É a mesma pista do evento da classe S diário. Eu não consigo baixar de 1,21 com o Resvânio X duas estrelas. Sim. Precisa de no mínimo 3, ou é que eu sou tão bobo que não consegue fazer um resultado decente. Bem, com centenário 4 estrelas, eu faço entre 1 em 15 e 1 em 17. Decepcionante, eu sei, mas fazer o quê? Tem que se virar com o que tem. Por isso que resolvi pisar no freio no evento diário, da onde você consegue voo, que eu posto 911. Falta só 39 diagramas para botar a centenária na quinta estrela, sendo que ainda não está totalmente upada. Nas peças raras, é claro, por isso que eu preciso dar um tempinho. Fora que o foco total do Viper também consumiu muita grana. Se bem que meu GTR Niso também tá 4 estrelas e só falta algumas peças. Algumas as peças importadas raras e algumas épicas. Acho que eu tenho duas épicas. Vou aplicar tudo na velocidade. É o certo a se fazer, né? Velocidade, propulsão, aceleração e direção última. Posso estar errado também. Eita, falando no Viper, olha aí. Essas coisas foram gravadas entre sexta e sábado, eu acho. Não, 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 tá certo, sexta-feira. Ah, meu Deus. Oh, meu, te odeio. Mas, tipo, eu não. Eu odeio mais do que o Donkervurt e o Traian juntos. Falo mesmo. Só porque você não tá com o carrinho tão recomendado para fazer essa pista. É, eita. E também aqui é o palco de muitas baguncinhas no multiplayer. Pistas estreitas, todo mundo querendo dar uns 360 cabulosos. Carro que é dependente de nitro e não tem uma boa direção. Quer saber? Até que tá esse cenário, né? Não é o pior do mundo, mas você tem que se ver. Eita! Olha o Évora fazendo as acrobacias muito loucas. Pelo menos não me deixou na mão, ao contrário de um certo japonês que ao rampar em Cairo caiu em pé e faleceu. Bom, ainda bem que tinha parede para me segurar. Nossa, não sei se é. Eita, olha o lendário DB11 aí. Não sei se essa é a rota certa, mas. Aí. Aparentemente a rota. Eita!
É isso que dá, partir pra cima dos outros sem querer querendo. Aí, o que acontece depois, dá nocaute nos outros. E o que seria pior? O cara partir pra cima e você tomar nocaute? É. Por isso que eu não jogo muito multiplayer, por falta de carros e por ser um tremendo azarado no pareamento e sofrer contra os players agressivos. Será que tá terminar em segundo? Eu duvido. O Évora não é carro pra essa pista. Évora pra... nem pra ir nem no Himalaia, eita. Nem no Himalaia o Évora presta, mesmo com os retões da vida. Xangai eu ainda acredito, mas eu não dou muita fé porque tem carro que também é focado em velocidade e faz a mesma coisa, só que mil vezes melhor. Eita, o DB11 3 estrelas também na corrida. Pera, DB11 3 estrelas tem um ranking final de 2.330, certo? Pode ser. Ah, já chegamos na liga iniciante e agora o bicho vai pegar. Olha o cartão de visita. Só eu de Évora e outro de lendário DB11. O Zesso, ainda era o Sire, Viper e o Rezone X, dono daquele site que vocês tanto conhecem. Nossa, a gente tá é... Acho que eu vou chegar... Honestamente, acho que eu vou chegar em último. Não é possível. Calma, você tá apenas se assustando porque você não sabe jogar 100% esse jogo e você não... Ainda pega a rota errada porque você não assiste antes de gravar pra ver qual é a melhor rota. Ah, já começou errando, eu nem precisava tomar essa rota. No caso desse trecho de São Francisco, essa rota é meio que desnecessária. A da esquerda faz a mesma coisa. Logo pro Évora, bicho. Bom, talvez pra carrinhos como o DST, o Viper, o Pininfarina H2, Corvette GS. Não é lá aquela melhor rota, mas talvez dá pro gasto. Talvez. Nossa, quase que quebra esse DB11, meu Deus. Se a humanidade ainda não está pronta para conhecer o upgrade do lendário DB9, DB9? Desculpa, imagina o upgrade do lendário DB11. É spoiler de possível atualização no Asphalt 8 do Halloween, onde vai vir o DBS Super Gadgeira, que é o DB11 mais tunadinho. Eu tava esperançoso de que visse o DBS de 2010, mas não. Nossa senhora, já perdi a corrida batendo nesse caminhão. É, eu me distraio aqui conversando com vocês e olha só o que eu tenho que aguentar. É isso mesmo. Quem manda ser... É, nossa, o Évora é contra, hein? Completa a frase, só que o Évora é prevenido. 4 pontinhos a menos. Bom, pelo menos é a temporada do Porsche. Imagina se fosse do multiplayer normal. Meu amigo, você ia tomar uma surra. E das brabas. É como dizem, já não tava pior. Agora não tava muito bom. Tava ruim também. Agora parece que piorou. Ah, não piora não, só tem apenas um Viper de bandeirantes. Se bem que essa caçada a favor me ajudou pra caramba em conseguir um carrinho um carrinho da classe C do bom. Universal da face da terra. E aí, sinto que isso, que essa... Eita, olha o pau no Viper aí. Nossa, por quê? Eu juro que joguei o carro pra direita e ele foi pra esquerda. Como assim, meu? Meu pai do céu, olha isso. Por isso que eu só jogo com o carro dependente de Nitro. E ainda tem que aturar os noobs de 360 girando que nem o baú do peão da casa própria, querendo quebrar os outros. Ah, vai te tomar no olho, rapaz. Só pra não poder falar outras coisas, mas vocês entenderam. Não sei se essa foi a melhor rota, mas... Não, esse é esse melhor trecho, digo. Se bem que nesse mapa já tô um pouquinho manjado. O problema é que sou um neandertal, que os meus reflexos não são do bom, ainda nisso. Ah, então quer dizer que você é tão lixo que você não é digno de... usar o magnífico Évora 410? É isso que você está querendo dizer? É. Era melhor ter levado o DB11 mesmo. Mesmo com 2 estrelas, eu ia sofrer um pouco mesmo. Menos. Ou a sofrência ia ser em dobro. Mas como a grana tá curta, porque o Viper comeu tudo. Agora só tem que rezar pra revolta da caçada de carro, sendo uma pista em que eu conheço, para conseguir pegar as peças épicas e instalar para tentar deixar maximizado. Sim. Um carro da classe C maximizado. Vocês não ouviram errado. É só ir treinando, jogando, pegando o jeito que um dia você chega lá. Vai lá, ô campeão. Eu acredito em você. Só eu não acredito tanto nos carros. Olha essa saideira, meu. Acho que eu tomei no olho lindamente. Aliás, eu nem sei o que dizer aqui. A gente tá fudido! Mano, tu só tem eu e mais um de Évora, o resto tudo de carro poderoso da classe C. Se bem que o Rezvani é focado em aceleração e o Viper é quase
Peraí, é quase ou é uma evolução com status superiores no geral, menos a aceleração? Olha, até que ninguém tá indo pra aí. Também os caras tomam alta rota. Não sei se, nossa, usei o nitro cedo demais. Também o cagaço é enorme. Aí dá. Acontece baleias de segunda categoria. Categoria de que nem o Évora participa. É, tá aí uma coisa que eu concordo com você. E com essa modinha de você derrapar, logo com Évora? É. Eu não sei se jogo o carro na parede ou derrapo mesmo com o carro tendo uma péssima direção e duração de nitro. Meu Deus do céu. No vídeo do Nissan era pra ter feito isso, mas... Ai, ai. Toma nocaute porque você simplesmente não pode ficar sem tomar porque os caras vão te acusar de que tem coisa errada e etc. Se não tivesse um outro cara de Évora, uma coisa eu ia garantir pra vocês. Terminaria em último. De novo. Nossa, e pensar que eu tô passando mais tempo aqui do que numa 8, afinal numa 8 eu tô pobre, não consigo fazer nada. Já aqui, sempre tem alguma coisa pra fazer, ao contrário do A8. Bom, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. O vídeo vai ficar por aqui, espero que vocês tenham compreendido. E siga as redes sociais do canal, que tá aqui na descrição. E um forte abraço aí, muito obrigado por assistirem. E tenham um ótimo dia.